Então, amiguinhos do canal Natureza Humana, estou de volta aqui, continuo na Pedra Branca, nesse lugar maravilhoso aqui em Garuva. E como eu falei para vocês, a Ciclo Viagens sempre é uma novidade, por isso que eu falo para vocês, acompanhe o vídeo da gente. Eu conheci um casal aqui maravilhoso, eles estão em viagem, hoje eles estão com uma van, mas eles vão contar um pouco das peripécias que eles fizeram já com motocicleta, né? É o Carlão e a Cleusa, não é mesmo? É. Sejam bem-vindos ao canal Natureza Humana, gratidão por você me fazer essa entrevista, que pro canal é muito importante as pessoas, né, verem essas conquistas pessoais, não é mesmo? Carlão, seja bem-vindo ao canal. Gratidão. É, boa tarde, né? Ele é alto, né, gente? Eu vou ter que, ó, levar 2 metros lá pra cima. Não, eu sou motociclista, né? Sou presidente do Passa dos Livres, de Mogi Mirim, São Paulo, né? E aí a gente sempre gostou de aventura, né? Gostou de aventura. Eu já fiz as 27 capitais do Brasil e 8 países da América, né? De moto. E agora a gente comprou essa Iveco, era uma ambulância. Capaz. Era uma ambulância, aí a gente acabou de pintar. Faz um ano que a gente, eu mesmo tô fazendo tudo nela, né? E aí a gente partiu pra primeira viagem, faz 25 dias, né? 25 dias. 25 dias que a gente tá rodando. Aí é, nós saímos de casa pra, sem montar, pra ver realmente o que nós precisávamos. Na verdade, hoje eu me sinto que eu não preciso de nada, só da estrada. Eu também. Deixa eu ver se tá aberto. Vamos ver aqui. Uma surpresa pra vocês. Olha a surpresa. Olha lá, gente, a bike. Eu tenho duas bikes aqui. Eu gosto de bike também. Nós temos duas bikes, mas como ela tá com o braço quebrado, a gente não teve. Mas a intenção nossa era... É parar a van no lugar desse. E pra vocês terem uma ideia, eu faço todo ano o caminho da FEC, de Águas da Prata, a Aparecida do Norte, eu faço de bicicleta. 4 dias de pedal, 320 quilômetros pelas montanhas de Minas. Esse ano a gente fez diferente. Eu e ela fizemos 10 dias de caminhada aos 320 quilômetros. A gente chegava a andar 40, 42 quilômetros por dia de caminhada. Meu Deus, pasma. Entendeu? Nós somos... Eu tô com 56, você tá com... 54. É mentira, ele tá com 17, ela com 16. Mas a vida é isso daqui. A vida é você não perder a oportunidade de viver. Eu também penso assim, é isso que eu quero que o canal Natureza Humana, entrevistando vocês, que vocês passem isso para as pessoas. Elas estão muito bitoladas com materialismo, consumismo, isso, né? Isso, não adianta você consumir, você ter posse, mas você não poder viver. Quanta gente agora nessa pandemia foi embora e deixou tudo aí, você entendeu? A gente, Deus não deu passaporte para a gente guardar as coisas aqui. A gente não tem nada, tudo é de Deus. Nem o nosso corpo é nosso, viu, gente? Agora eu vou contar uma situação. Eu quero que corra, fale tudo. Fale tudo, não esconda nada. Uma situação. Vem pra cá pra gente pegar a natureza aqui, ó. É bonito. Nós estivemos na Transamazônica, que nós fizemos. Isso que eu quero saber. Em 2019, nós fizemos a Transamazônica. Eu recomendo. É. Na 319. Seus loucos. Aí nós ficamos 47 dias. E rodamos 15.600 quilômetros, né? Descemos, nós moramos perto de Campinas, saímos de Campinas, fomos até João Pessoa, na Paraíba, deu 3.400. Depois nós pegamos 4.200 quilômetros, que é a Transamazônica, começa em Cabedelo, na Paraíba, no mar, e termina lá em Lábrea, na Amazônia, na beira do Rio Purus. Meu Deus. Depois nós voltamos mais 400 quilômetros até Porto Velho. De Porto Velho nós fomos para Manaus, mais 900 quilômetros. Aí pegamos o barco, pusemos a moto no navio, né? Descemos o rio Amazonas, 2 dias até Santarém. De Santarém, no Pará, nós descemos pela BR-163, descemos até Campo Grande, e Campo Grande nós fomos para São Paulo, voltamos para casa. Então foi uma viagem. E teve um certo dia que a gente tava lá e... Como é que você aguenta só minho? Nós dois é parecido. É parecido. Aí, nós tava em Miritituba, né? Em Miritituba, aí nós tínhamos 120 quilômetros para rodar. Desses 120 quilômetros, nós falamos assim, vamos... Por mais que nós rode, era 1 hora da tarde, nós falamos assim, quando for 5 horas da tarde, nós chega no local que a gente quer ir. Sim. Só que lá tem uma floresta nacional da Amazônia, que é a Transamazônica, que passa no meio. São 120 quilômetros de floresta dos dois lados fechados.
Lá é terra de, eu tava contando pra ele aqui, exatamente. É terra de garimpeiro, pistoleiro, grileiro, madeireiro. Madeireiro, só esse povo lá. E você para assim, você vê todo mundo armado, todo mundo. Polícia lá é mosca branca do zóio azul. Meu Deus, olha aí, ó, mosca branca do zóio azul. E aí, começou, quando nós entramos 20 quilômetros, faltava 100 quilômetros pra nós chegar, começou a chover. Do nada, assim, tava um tempo assim, pá. Aí foi um tal de cai, levanta. Imagina que aí minha estrada, moto, gente, deu um curto no farol, no sensor, deu um curto, eu fiquei sem farol e eu tava com o senhor. E esse senhor, ele não enxergava à noite. Aí eu ia atrás dele, escureceu, né? Era pra nós ter chegado 5 horas da tarde, nós chegamos 10 e meia da noite. E um detalhe, ela chegava, tinha lugar que eu falava pra ela assim, desce, porque não dá pra gente ir. Não dá, porque se caísse, era só eu que caía. Sim. Eu levei 6 tombos. E a moto, você sabe quanto cilindrada? Qual uma moto vez Tron 650. Pesada. Né? Pesada. Mais alforges, mais as coisas. Em torno de 240 quilos tava na moto. Senhor amado. Aí, ela chegou. Não aguentava mais levantar a moto. Eu com a bicicleta, eu magrinho, já tô meio dado. Aí um dia ela chegou assim, uma hora ela chegou assim e falou assim. Falei pra ela, ó, desce porque o barro tá muito grande. Ela desceu. E eu, a moto caiu, eu fui levantar a moto, aí ela falou assim, bem, eu não quero te assustar não. Mas tem um bicho grande, um isso bicho do olho falar, grande. Ai, meu Deus, a onça, a onça. E um bicho do olho grande e brilhante seguindo a gente dentro da mata. Meu aí eu olhei pra ela, aquele breu desgraçado chovendo. Senhor. Eu falei pra ela assim, eu vou fazer o quê? Não tem pra onde correr. Vocês não carregam bombinha que nem eu carrego bombinha se tem uma onça. Mas aí foi muito engraçado que ela... Eu saía andando com a moto com os pés no chão pra não cair. Eu andava 100 metros assim, daqui a pouco ela... Se cronometrasse o tempo dela, acho que ela batia o recorde mundial de 100 metros. 100 metros raso. A onça ia pegar primeiro eu, né? Eu acho que é sempre o mais fraco, né, que a onça pega, né? Querida, o que aconteceu com o bracinho? Bicicleta ou... Na bicicleta. Verdade, como a gente também corre, aí eu tava correndo e na rua... Desequilibrou? Não, aí ele falou assim, olha quantas bicicletas. Aí eu olhei pra trás O maridão foi o culpado, viu? Viu? Você mandou ela olhar pra trás? Não, eu só falei, é um monte de discreto que vem vindo. Vocês estão vindo agora do Rio Grande do Sul, é isso ou não? Mas, lá da fronteira? Nós andamos aí já uns quase 5 mil quilômetros, nós fomos até Ribeira, lá que nós temos uns amigos motociclistas. Dormimos lá no Uruguai. Dormimos lá. Você já foi no Viaduto 13? Não. Como? Ah, você precisa perceber. Mas aonde que é isso? Qual estado? No Rio Grande do Sul. É Mussum que eu me lembro. É Mussum. Ah, Mussum, não conheço, Cara, vai lá fazer, ó, vão lá pra vocês verem que lugar... No Rio Grande do Sul, eu recomendo dois lugares. Lugares. Tem vários. Sim, mas qual? Mas nessa, na verdade são três, eu vou ditar três. Três. É o Viaduto 13, que é em Mussum. Mas o que tem esse viaduto, senhor? É a rodovia do trigo. Ele é o maior viaduto, ele é o segundo maior viaduto do mundo. Do mundo. Segundo... Ele é 146 metros de altura, por 500 metros de comprimento. Meio quilômetro. E tem um túnel de mil quilômetros, de mil metros, túnel de mil metros. Olha, vale... Tira a mão da frente da câmera. Nova Esperança do Sul. Tem uma gruta lá, fantástica, uma cachoeira muito 10. Tem a Cachoeira do Corvo, vale a pena a pessoa descer. Eu quero descer a Serra do Rio do Raso, já descemos, já danadinhos, já subimos, já, né? Entendeu? Dormimos lá, eu acho que faz umas duas noites atrás. Duas noites atrás. Gente, experiência, trocar uma van pela liberdade da motocicleta, como é que vocês estão sentindo essa diferença? Olha, é que a gente, que nem eu, na minha parte, assim, que faz 4 anos que a gente dá. Mas junto, nós não abandonamos a moto. Nós não abandonamos a moto. Então, só que a gente hoje, a gente quer fazer assim, ó. Com mais conforto, né? Não. Na verdade, conhecer mais. Ah, sim. A gente hoje... E gastar menos que dorme no carro. Não, porque a moto, assim, geralmente a moto, você... É que nem bicicleta, ela não te dá pouso, né? Ela não te dá pouso, você está sempre precisando. Que sim. Nem, por exemplo, nós queremos montar a nossa van para ficar autossuficiente. Sim, autossuficiente. Para chegar aqui, parar a van e sair de bicicleta para conhecer a região. Exatamente. Essa é a nossa, a bicicleta...
A bicicleta vai ser nosso meio de transporte. Claro, local. Você entendeu? Você vê toda a região, exatamente. Então, tipo assim, ó, o cara vai falar assim, ó, você me dá uma dica. Ah, tem uma cachoeira daqui a 30 quilômetros. Nós vai de bike. Nós deixa a van num lugar seguro e o meio de transporte nosso vai ser a bike. Porque até nós amamos a bike. Amamos a bike. A mente fica jovem, mas o corpo pede. Eu com 51 aí fumando ainda com essa bike, já tô me matando, gente. É. Mas eu, ó, mas eu recomendo que o casal se de moto, de bicicleta, a pé, porque nós conhecemos pessoas também que fazem a pé. Imagino que sim, bastante. Eu penso assim, ó, gente, escolhe a sua melhor maneira, as suas condições e vá. Vai viver. Vai viver. Gente, considerações finais. Foi muito bom conversar com vocês. Que amor de casal, né? Considerações finais, abraços e tchan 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 e etc. Tá, fica meu recado aí, como se da humanidade. Vai viver. Meus queridos, vivam, porque a gente não sabe quando o Criador vai pegar nosso bilhete de volta. Então, verdade. Um abraço você, pra querida? Vocês. Então, eu recomendo que você esteja bem aonde você estiver, entendeu? Mas vai atrás do seu sonho, porque muitas vezes o sonho de viajar não é para todos. Mas eu tô indo de bicicleta, viu? Não tem desculpa, não. Eu tenho necessidade de conhecer. Eu acho assim que eu nasci, que eu preciso. Se eu não pisar meu pezinho no mundo inteiro, pelo menos no Brasil. Agora, gente, vem cá pra cá. Eu fiquei assim, eu senti muito amor nesse casal. Gente, quando o casal dá certo, os dois, pra viajar, é fantástico, né? Não é mesmo? Realmente. E tem que ser meio fora da casinha também. É, mas eu não sei o que é ser fora da casinha se a gente levantar 4:30 da manhã, pegar um ônibus lotado e trabalhar até 10 da noite e ganhar um salário mínimo por mês. Eu não sei o que é mais loucura. Mas, ó, eu já encontrei cara de bicicleta. Quando nós estávamos fazendo a Transamazônica, a gente encontrou um búlgaro que estava entrando no Brasil. O cara fazia 10 anos que ele estava na estrada. 10 anos de estrada que o camarada estava. Eu já encontrei, quando eu fui para Machu Picchu, Machu Picchu, eu encontrei um cara saindo, entrando no Brasil. Eu até parei de bicicleta. Ele rodava 50 km por dia. Ele estava indo para Machu Picchu de bicicleta. Então, sonhos estão aí. Basta você querer realizar. É, mas eu não sou tão macho assim pra ir pra Machu Picchu. Ele saiu do Rio de Janeiro, esse camarada. Senhor, gente, gratidão, um beijo no coração de vocês. Tchau. Sigam esse casal aí. A Instagram não tem pra seguir vocês? Não, mas segue no Face. Segue no Face. Como que é no Face lá? É Carlão Silva. Mas eu vou pôr o Instagram lá. Tem que colocar, tô perdendo de mostrar pra nós todas essas imagens fantásticas, gente. Tá. Seus egoístas, tem que mostrar pra nós. Ok, um abraço. Até mais. Gratidão. It's my life.